Peguei o gold que eu ganho com teu código do COA e é mais do que eu tô ganhando dentro do aplicativo. Vou comprar uma faca, porque eu sempre quis ter uma faca e o resto eu vou investir tudo. Cara, eu também tô fazendo isso. Por incrível que pareça, e faca acaba se tornando um investimento, porque se você comprar até durante as atualizações, normalmente em dia de atualização, quando é atualização grande, fica bem barata. Obviamente, atualização pequena não fica tanto. E eu tô investindo, cara. Ainda mais que, por exemplo, o nosso aqui, a quantidade depende de quantos meses você pegou, você pega pouco. Até vou mostrar aqui para quem sempre chega pessoa nova aqui, ainda mais quando a gente está em live, vou mostrar para vocês que no histórico de compras, olha só o tanto de gente que já ganhou o seu gold grátis, meu irmão. Já fechou uma tabela que cheia aqui mais um pouco para baixo, né? Já foi mais de 10 mil de gold, acho que facinho. No maior premiação até agora foi pro Raptor S, -R -S -H, que pegou mil. E para o Josta que pegou 700 e pegou 500. 1.200, foram as duas maiores premiações nossas até agora. E eu tenho cara, por incrível que pareça, muita gente fala assim: 'Pô, você tem um inventário com um monte de faca? Pra quê? Fala, Tu, essas luvas aqui, a maioria eu peguei. Que nem essa aqui não é investimento, porque essa aqui eu ganhei do passe, ela chegou a 3,700. Essa aqui eu comprei por exatos 2,700 e pouco, tá no mesmo preço.' Porém, se eles demorarem muito esse aqui, já é aquele investimento. É investimento barra uso. É o que a gente chama. Porque essa aqui, ó, se demorarem para adicionar luva no jogo, essas luvas aqui, com o tempo, vão valorizando muito por cada dia tem menos. Essa luva, que eu lançou o Tio Monte, essa aqui também eu ganhei. Está nesse preço bem equilibrado. Essa aqui eu comprei por 2.800. 2.800 está o mesmo preço ainda. Eu comprei ela por preço de comprado mesmo. Foi 2.700 e pouco. Porque no pedido eu estava impossível. Eu fiquei três dias tentando. E não consegui essa aqui, tava baratíssima, tá? Quase no mesmo preço que eu comprei, 1900 e pouco, tá? No mesmo preço que eu comprei, porque eu comprei faz uma semana e pouco, duas. Peço desculpa para o rapaz da live, mas que eu tô meio colonguinha e minha voz está ruim. Então, todas essas aqui eu comprei porque eu tenho como comprar elas para manter sem ser um investimento e ao mesmo tempo como um bom velho e querido investimento para mim jogar, para ficar legal para vocês, para ficar legal para mim. Mas afinal, não jogo pra ser pro play. Eu jogo mesmo por diversão, por gosto. E quando você joga por gosto, uma skinzinha realmente dá aquele gosto extra. Por exemplo, essas aqui chegaram muito mais de mil. Eu comprei por 900 e pouco. Algumas dessas aqui. Essa aqui eu comprei, meu. Acho que ela na atualização ela chegou a 900 e alguma coisinha assim. Por comprar direto, eu comprei direto. Essa aqui foi. <laughs> Essa aqui tá no meu histórico, velho. Todo mundo acha aqui que eu comprei de alguém ela baratinha porque tá aqui no meu histórico de compra. Junto com o pagamento de gold que eu tô pagando, o cara e o cara falou: É tu pagou 100 de gold pro cara e o cara te deu uma faca? As cara achou que o cara ganhou 100 de gold que é do TikTok Light é só 50? E o cara achou que ele ganhou? Não, esse cara que ele vendeu errado, velho, coitadinho, vendeu errado. Eu fiz o pedido para comprar para mim porque eu falei que na live para vocês que eu ia comprar, que eu queria essa aqui para ficar três com o e Daí eu falei: Ó, oh, vou comprar só mais uma para ficar de terra. Eu fiz o pedido nessa que vocês falaram que é a mais bonita, fora a Bonnie. Fiz o pedido nessa porque as outras eu já tive e não gostei. E eu fiz o pedido lá 1700 e caiu por 170. Tem as Flips Dragon Glass. Todas essas aqui eu já paguei nessa média de preço que está aqui. O preço de pedido delas estão subindo bastante. Está bem legalzinha. São uma coleção que eu quero ter uma grande coleção. E ao mesmo tempo elas vão ficando mais caras com o tempo. Por exemplo, essa aqui na atualização passada ficou a 3.800. Eu comprei por 2.400. Já está mais caro do que quando eu comprei. Essa aqui, quando eu ganhei em caixa. Quando eu ganhei ela tava 2.800 e pouco, quase 3, antes da atualização. Tá certo que tinha mudado o negócio dela. Nessa que eu comprei por 1.500, tá o mesmo 1.500, aí tá na mesma coisa, não perdi nada. Essa aqui também eu ganhei em caixa, quando eu ganhei em caixa, ela tava quase 2k. A maioria dessas aqui tava perto dos 2k, porque essa aqui eu ganhei tudo em caixa. Então não foi um investimento, só essa daqui que, eu acho que não sei se foi essa aqui ou é, foi essa aqui que eu comprei. Também essa que eu comprei por R$ 1.350 ou 1.450. A maioria dessas aqui está quase no mesmo preço que eu comprei porque foi pouco tempo. E como eu para vocês, é investimento barra uso. Vou investir lá para um futuro bem futuresco. Mas o que eu mais investi realmente foi nessa Scratch. Que eu comprei por R$ 3.200. Ela, comprei bem legal. E nessa aqui que eu comprei por dois tá Está mais ou menos o preço que eu comprei por R$ 1.990 ou 1.960. o mesmo precinho que está aqui agora. Basicamente, porque eu comprei há pouco tempo, então o que eu tenho de investimento por enquanto: 100% de investimento. As luvas, as facas são, na verdade, não é 100% de investimento, são investimento/uso aqui: as luvas e as facas. O que é 100% de investimento são realmente só essas duas M9s por enquanto, porque essas duas M9s tem 100% certeza que cada dia que passa elas vão ficar mais caras. Tá de investimento também: MP7, Stattrek, a WP2 anos. Minha Katsuri Hunter, que os caras perguntam por que eu não vendo, por quê? Porque ela tá só com adesivo caríssimo nela. Deixa eu até botar uns gráficos mais alto aqui para vocês, só para ficar bonito para vocês verem. Só para ficar bonito para vocês verem, pra mostrar os investimentos bilionários, enquanto vocês querem ver aqui, dá uma conferidinha. Que nem essa aqui, ó, ela tem adesivos caríssimos nela. Essa aqui, quando eu comprei ela, aqui tá 900 de adesivo só esse adesivo tá 3K, esse aqui não sei quanto, sei que é carão, esse aqui é uns mil esse aqui tem uns 5 mil de adesivo. Tipo, fácil, fácil. Tem essa aqui, sacar 5 mil de adesivo. M16 Track, Essa M16 aqui sozinha já vale uma faca. Essa M16 sozinha tu já consegue uma faca. A P350 do Track do passe. Verdade, a P350 do Track do passe. Tá valendo meia faca? Tranquilo, safe. Só tem umas aqui que é Track, 500 de gold. Se tu comprar umas 4 dessa aqui. Gastar logo um 2 mil de gold com o tempo fica bem caro. Essa aqui também que eu comprei como investimentos bilionários, veio com quatro adesivos bem legal. Substituí só um. Essa aqui também, que na época eu paguei 2.200. e chegou a subiu um 2.600. Hoje em dia está naquele mesmo preço. Equilibradinho, fui eu que fiz esse craft nela aqui. Com adesivo e tal. Essa aqui também, isso aqui eu peguei do código que a gente ganhou de desenvolvedor, que é um investimento muito bom. Bastante gente que está ganhando nossos gold do Kawaii do TikTok aqui. Consegue. E pra quem tá se perguntando, ué, como assim ganhando gold do Kawaii do TikTok? Dá gold pra, pra, pra mim, se eu usar o kawaii? Não, não é se você usar o Kawaii, mas sim se você baixar pelo link que tá na descrição dessa live ou desse vídeo e usar o meu código. Você clica na moedinha no aplicativo, usa meu código e entra lá vendo o vídeo todo dia por mais de 10, 15 minutos. Recomendo ver até duas vezes por dia, porque às vezes o aplicativo pode deixar que você é um bot ou alguma coisa e banir tua conta, suspender você de ganhar o dinheiro, de ganhar o... No caso, eu ou você, de ganhar a premiação. Às vezes, até a moedinha para de girar por causa disso aqui. Então, eu recomendo vocês usar bem certinho o aplicativo, mais de uma vez por dia, não só cinco minutinhos. E você pega uma print mostrando ali, onde fica nome, teu perfil, e me chama lá no Instagram. Antes de chamar no Instagram, se está com alguma dúvida, olha no meu destaques, que tem um destaque chamado sorteio. Que lá nesse destaques de sorteio tem bem certinho, eu explico para todo mundo, para você. Lá vocês viram, já foi uns 10 mil de gold que eu dei para todo mundo. De graça! Mais nada, você baixa aplicativos aplicativo, usa meu código, vê vídeo em 10 dias, pode usar nos 3 ao mesmo tempo, pode usar em vários celulares ao mesmo tempo. Me diga aí um canal no YouTube que te dá uma faca em 10 dias. Existe algum canal que você entra no canal e em 10 dias você ganha 100% de certeza, não é sorteio. Não, não. Tem gente que chega aqui, ah, mas é sorteio. Não é sorteio, você ganha, eu te dou, eu te pago, você usa e eu te pago. Demorou? Tem aqui essas do 4 anos, beleza? Essa aqui que ficou bem carinha, cara. Eu até tinha esquecido quanto ela tava, a carinha tava 100 e pouco. o gosto de olho tava mais de 120. Essa aqui, hum, essa aqui já é antiguinha. Esse aqui já é um investimento antigo. Para quem se pergunta como é que tá indo, esse aqui eu comprei por 290. Não, por 190, mas na época esse adesivo tava baratinho e a tava 90. Eu tenho essa pilha de necromancia aqui. Vamos contar quantos? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 necromancia, mas aqui eu uso 16. Ou seja, vamos arredondar e daria 1.600, que pega metade com 9, sabe 10, sabe 15. Temos 2.500 em necromancer aqui. Quem quiser fazer os cálculos matemáticos aí, pode deixar aí no, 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 no comentando que depois a gente vê. Belezuras aqui, os ondas de dois anos. Essa aqui eu já cansei de comprar e vender ela muito mais barato. E a última vez eu comprei ela acho, por 1.900, por aí, 2.000, não lembro. Acho que foi na média de 2.200, dois, dois mas eu já cheguei a comprar várias dessas aqui, T, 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 T. -t, -t. E sempre comprava ela até no 1200, eu lembro. Nossa, eu cheguei a ter 3 dela quando eu comprei por 1200. Essa aqui veio bem adesivadinha, bem legal. Eu comprei ela acho que por 2.000 e pouquinho adesivada já. Bem legalzinha, minhas Tech 9, que as Tech9 ainda tem aqui faz tempo. Ela chega a subir por 1.100. Eu comprei por 900, essa aqui que eu tô aqui, ó. Comprei por 900, o cara falou, nossa, tu perdeu o gold. Mas ela tá aqui, ó. 1100, tá ligado? Ela já chegou por 1.200, subiu outro dia. O cara falou, nossa, subiu 1.200. Vende, eu comprei ela já adesivada Se eu vendesse ela por 1.200 com esse adesivo aqui Pagaria o que eu paguei nela Que eu paguei acho que 970, 980 nela Pagaria, mas não, deixa ela ali Só 50 Com o tempo ela vai ficando muito mais cara Coisas que vão ficando mais cara Cada dia a mais você deixa ali Essa aqui por exemplo eu paguei 190 Hoje em dia tá com 300 e pouco, 400 e pouco Tem aqui, essas aqui a gente nem vai falar né Que é itens de passe, eu ganhei em passe Comprei em passe, então Essas aqui nem conta, essa aqui irmão essa aqui eu tinha muitas facas antigamente, e eu lucrei em todas, porque eu sempre compro faca quando tá mais barata, quando fica a cara eu vendo, eu lucrei em todas, e essa aqui a gente tava em live, tava subindo o preço dela, subiu já tava em 400, e eu tava com 11 mil que eu vendi 10 facas, que eu só tinha 10, hoje em dia eu tenho quantas, vamos ver, com humilde, quantas facas eu tenho, 17, se eu não me engano, hoje estamos com 5, 10, 15, 18, 18, e eu tinha 11, 10 facas, eu consegui 11 mil com 10 facas, eu lucrei nela porque eu tinha as butterfly. E eu peguei 11 mil de gold e comprei elas a 400 cada uma, velho. Então se tu olhar, meu histórico de venda aqui, a maioria dela tá pra vender por 700, que eu falei pros caras, ó. 700? Se eu vender com a taxa de mercado, como eu comprei por 400, se eu vender por 700, eu lucro pouca coisa, mas sempre com uns 13 mil, né? Porque a última vez que ela, os russos tinham subido o preço dela, tinha subido pra quase 2 mil. E eu falei, meu, a hora que chegar em quase 2 mil, eu vendo 11. Nossa, eu comprei quantas? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28 29, 40, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 38, 39, 40, 51, 52, 54... nem é minha, eu tô contando que nem é minha! Corta, <laughs> como é que, é que corta ao vivo? <laughs> oh, falar, caralho, 44 com 11 mil não fecha essa matemática comprando por 400 e pouco, né? Comprei 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22 eu comprei. Comprei 22 que eu comprei a 400 e pouco, o resto abriu algumas caixas. E fora que eu consegui vender algumas por. Na média ali, quando chegou a perto dos 600 e pouco, que foi o máximo que ela subiu, eu vendi algumas, então eu não perdi 11. Tecnicamente eu perdi 9 porque algumas eu já tinha vendido. Eu perdi 9K, tem 9K aqui. Para mim ficar no lucro, como eu tô com 20, elas têm que subir a mil. Não, mil cada uma não. Daí eu já daria 22 mil. Teria que subir de novo ali para a média de 700 e pouco cada uma. Para mim poder sair no lucro dela. Para mim recuperar o que eu perdi. Um pouquinho mais de lucro. Ela vai, eles vão ter que alterar o preço e vender as 22 por 700 e pouco. Por aí. Tem aqui um Pigues. essas aqui que são do. Das 19, mas isso aqui não conta como investimento. Que eu comprei mais para mim. Umas que eu vou começar a comprar para mim já tô começando, até tô indicando para rapaziada que quiser começar a comprar. É essa aqui eu não tinha. Essa aqui Essa aqui tem cada dia menos no mercado. É uma Glock que tá valorizando bastante. E eu analiso muito antes de falar para vocês o que, que os russos estão comprando. Eu entro nas lives dos russos. Muita gente não usa, mas existe um negócio que seria o Facebook dos russos o Twitter, Instagram dos russos, a rede social dos russos que é a VK. Você já deve saber, se você olhar aqui, ó, hum, cadê? Tá vendo esse simbolozinho aqui? Essa daqui, esse negócio que é uma VK. Esse VK que é a rede social dos russos, basicamente lá que eles gostam de usar. E lá os caras postam os mais famosão lá, os traders, tem traders lá que eles postam os o que que eles estão comprando. Então entra sem valorize e os caras falam muito em comprar as Monster. Tanto se você olhar na Z9 eles tinham falado que o alterar o preço da FS. Eu entrei antes aqui para olhar. A FS Trek tá o item mais caro da Zenove. Subiram para 30 mil o item da FS. Então, por isso que ó, eu recomendo vocês ficarem sempre de olho em comprar itens da Z9. Que logo, logo vai subir e vai ficando muito caro. Pode notar que às vezes muitos caras é o dono do mesmo. Tem cara que é dono tipo, de 5, 10 delas aqui. Os caras são dono de <coughs> tonelada delas. Peço desculpa a vocês para minha garganta. Queria dizer que eu estou muito bem. É só esse ranho preso na garganta, guri. Tem aqui também as AWP polar, que são item de passe. E tem aqui, tem aqui, essa aqui. Vamos ver essa aqui quantas a gente tem. Essa aqui eu Acho que eu tenho 12 dessa aqui. Às vezes ela sobe para 110, desce um pouco mais, sobe um pouco menos. Mas ela está se mantendo nessa média aí. E os russos deram uma leve alteradinha nela, porque só tinha cento e poucas no mercado. E aumentou mais de 200. Queria que vai ter russo aqui, que vai ter o dono de um monte delas. Porém, eles botaram no mercado para parecer que tem bastante, para dar aquela baixadinha de preço e depois subir. Por isso que eu não vendo. Eu tenho 12, se eu não me engano, dessa aqui, 20 por aí. Acho que eu tenho umas 12 dessa aqui. Então, Vamos contar aqui para quem quer calcular. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Tenho 11, mas ah, tá que eu tô usando uma 12. Fala aí 12 certinho, tenho 12 dessa aqui. Essas aqui, essa aqui já já lucrei muito nela, tô cada dia lucrando mais e não paro de lucrar até hoje. Eu comprei 3 mil de gold nessa aqui, eu já contei para vocês em live a história. Essa aqui já me rendeu mais de 15 mil de gold de lucro dessa aqui, porque eu comprei 3 mil de gold quando ela era 30. Ou seja, eu comprei mais de 100. Às vezes o russo, uma vez, tinha alterado o preço dela para 200 e pouco. Eu vendi um monte a 200 e pouco. Comprei outras coisas que estão me dando mais lucro. E essa aqui história é grande. Essa aqui é história mais do que grande. Essa aqui, essa aqui eu colei esses adesivos aqui, muita gente fica doido com essa aqui, ó, os caras gostam de ver essa aqui, porque esse adesivo aqui é 300 e pouco cada um. Vamos arredondar 400, ou seja, temos mil e 1.600 em uma Glock. Os caras falam, porra, o cara usa uma pistola como se fosse uma faca, né? Tem gente que diz que prefere ter minha pistola do que ter a faca. O cara falou, ah, eu mato e puxo para pistola, além de puxar para faca, porque faca todo mundo tem, mas uma Glock cara igual essa ninguém tem. Porém, eu craftei quando era barata, porque eu imaginei que o preço desse adesivo ia subir. Tem investimento nele. E eu peguei e fiz essa Glock aqui. Tanto que eu fiz essa K, que eu investi nos dois ao mesmo tempo, nesse adesivo e no item da 19, olha só, a minha K19. Também, 1600 em adesivo numa casinha Carbon aqui. E quando ele subir mais, espero que para final desse ano ele suba mais. Logo, logo vai estar valendo K cada adesivo desse aqui colado nela. E eu vou ter que eu vou ter 4K na pistola e 4K numa K. Os caras vão é uma loucura. Essa aqui também eu comprei essa arma aqui baratinha por 100. Quando cada adesivo desse é 100, hoje em dia também está quase 400. Cada adesivo desse aqui. Mas esse aqui não são tanto investimentos, são aqueles investimentos barra uso que são para mim. Mas aqui, vamos chegando aqui no que a gente realmente quer. Que são os investimentos em adesivos, que é o que mais compensa que o que é em adesivo realmente é investimento. Não, é? não tem como investimento barra uso, porque depois que você cola, para de subir o preço deles esses aqui a maioria eu comprei por 600 e uns quebradinho ele subiu a 1.400 eu me arrependi velho, de não ter vendido se vendi vendisse quando estava a 1.400 ó 1.400 eu ficava com 1.100 limpo hoje em dia eu podia comprar mais de novo ainda saindo lucro com 100 de gold cada um 400 de gold de lucro por nada só para você vender obviamente está aumentando um pouco no mercado quem está sempre de olho nas skins quem está sempre de olho no mercado você nota esse adesivo aqui chegou a quase 100 Hoje em dia subiu um monte, tá certo que muita gente é boba, começa a vender quando ficou caro? Sim, os burrão foram lá vender. Porém, todavia, entretanto, entre tudo, quem tem paciência, lucra. Esse que as províncias comprei carão, isso aqui vocês já sabem, né? Nossa, eu paguei uma fortuna nessa porra desses adesivos aqui, mas foi mais para fazer vídeo para vocês. Sendo bem honesto para vocês, como que eu vou lucrar nesse adesivo? Parado, esperando, sem fazer nada e. Vou esperar mais ainda quando vier a atualização, que os caras... Tem cara que tá assim, ó. Ah, tem cara que tá se coçando pra vender esse adesivo. Quando vier uma atualização de passe, que tá muito próximo de vir por aí... O que que eu vou fazer? Vai abaixar esse adesivo, eu vou comprar mais ainda. Ou seja, ele... Um... Eu, eu tive desperdício de dois adesivos nesses três aqui, ó. Eu tive desperdício de dois adesivos, basicamente. Dava para comprar mais dois. Sim. Porém com o dinheiro que eu vou comprar mais ainda eu vou lucrar mais naqueles e eu vou deixar isso aqui parado para sempre vou colar numa arma vou fazer alguma coisa mas eu vou ter lucro de novo esses aqui Nossa, esse aqui eu perdi esse aqui eu comprei por casa comprei por 50 eu acho cada um desse aqui eu perdi mais, mais um eu perdi um adesivo por arma desse aqui e eu comprei quantos 10 15 Vamos arredondar 20 eu perdi mais 15 adesivos. fácil Nesse aqui eu perdi quase o dobro de adesivo desse aqui, por quê? Porque eu comprei por 50, tá? Quase metade, 40%. Eu perdi, então, no mínimo uns 15 adesivos a mais nesse aqui. Que se você for parar para pensar, fala, pô, 15 adesivos aí dá 300 e pouco de gold, não é muito. Porém, se esses adesivos ficarem carão, sei lá, 300 e pouco cada adesivo, como ficou o da Z9, futuramente, futuresco, obviamente, não agora... Imagine 300 cada adesivo, 15 adesivos são mais quantos? Quantos? Calcula aí se fosse 10, 3 mil metade, de 15, são 4.500? Se eles ficar carão algum dia para fora. Porém foi mais no vídeo. Então já lucrei com a monetização de novo. Então deixa um likezinho aqui, deixa eu passar uma propaganda aqui na live. Pronto, aqui vem uma propaganda e para mim uma monetização. Esse aqui também eu comprei, obviamente é um investimento. Como eu sei que é News Year 2021, não passou nem um ano. Quando é normalmente evento de ano. Eles valorizam sempre quando vira usando. Então, tá tranquilo. Tem alguns adesivos que eu aposto bastante. eu já apostei bastante e que eu vou apostar bastante ainda. Tem alguns outros adesivos que eu vou falar mais para frente. Por exemplo, esse Iron Ox. Esse aqui eu apostei bastante. Que ele ia subir. Eu já lucrei. Eu comprei alguns desses aqui por 90, 80, se eu não supositoriamente supositoriar. Que eu comprei cada um por 90 e vou vender ele e arredondar 180 lá em cima. Eu tô aqui, ó, com o dobro. Literalmente, eu vou ficar limpo aqui com 90. Eu vou ficar limpo com 50 e poucos cada um. Limpo 50. Vamos, vamos comprar comprei aqui: 10, 15, 20, 25. Eu fiquei com 50 cada um. Se fosse 10, 5 mil, não, 10, 500, 20 mil. Tô com mil. Mil de gold nele. Tô com mil de gold já de lucro fácil. Isso que eu tá nesse ano ainda. Acabei de comprar, né? Acabou de ser passe. Tá aqui o um Província Rosa que eu ganhei no passe de graça, então. Foi que eu comprei passe esses aqui, hein? E esses aqui eu comprei por 65. Apostando neles. Igual vai ser a mesma métrica que eu vou explicar para vocês mais para frente que eu apostei. Obviamente eu comprei mais. Aqui a gente temos quantos? 12. eu colei quatro na minha Glock. Foi 16 que eu comprei desse aqui, que é o que me sobrou de gold. Mais os 4,19. Eu tinha comprado 20 adesivos certinho por 60 e poucos. Acho que foi 65 alguns ali eu comprei por 72 que eu comprei rápido porque o pedido estava demorando muito para vir, que são itens que são demorado. Ou seja, compramos 16. É 60, vamos arredondar que a gente comprou 20. 1200. Estamos na média de 400 para vender. 4, 8, 12 três adesivos desse. Pagou o que eu comprei. Um adesivo a gente vai dar como taxa de mercado. A gente saiu com 5, 6, 7, 8 adesivo. Quanto que é 8 vezes 4? 3.000 e 200 de gold limpo nesses aqui, já com a taxa de mercado. Esse aqui foi o que eu investi há pouco tempo, né? Esse aqui eu comprei lá por 300 e pouco. Os caras falaram: Nossa, perdeu um monte de gold. Comprou por 300 e pouco. Olha lá, humilde, né? Comprei por 300 e pouco e já tá de volta esse preço. Eu sei no que investir, rapaz. Eu dou aquela boa e velha analisada milionária no mercado antes de eu botar meu dinheiro no lixo. Obviamente, em open case, essas coisas e é mais conteúdo para vocês. É mais diversão, tanto para mim que é uma coisa que eu me divirto. Tem gente que divirte saindo pra festa, tem gente que se diverte bebendo, tem gente que se diverte fumando. Eu não bebo, não fumo, não trepo, não faço nada. Eu me divirto abrindo caixa, eu me divirto jogando, eu me divirto fazendo live com vocês, conversando. Eu dou risada, às vezes vocês mandam um monte de porcaria e eu dou risada para caramba. Eu me divirto assim. Então eu tô sempre analisando, eu tô com meu celular na mão. Eu sou um cara que literalmente trabalha 24 canhões. Quem é youtuber, streamers? um Digital Influencer, para ser mais específico no geral. Trabalho o tempo todo. Que eu tô aqui no meu celular, na VK. Que eu tenho a VK instalado no celular. Sim, dá para ser instalado? Navegador instalar porque é um aplicativo. Eu instalei no meu celular, fico lá olhando os russos. É um trabalho barra passatempo olhando os adesivos e eu vi que esses adesivos aqui eles estavam falando que iam comprar bastante dele para diminuir no mercado para tentar deixar menos de 100. Porque tinha pouco e quem quisesse comprar, comprar. dele eu já fui lá e colaborei comprando 6. Esse aqui também eu vi que estava subindo por ser uma coleção antiga. Eu falei, pô, 2020 já vai virar 2021. Eles estavam baratos. Eles tinham ficado caros. Daí na atualização abaixou, ficou barato. Falei, vou tacar ali. Na atualização antes era 180 por aí, eles tinham baixado para 90. Eu comprei todos os meus a 90. Eu comprei só cinco porque infelizmente só tinha pouco gold sobrando. Não tinha muito. Foi só o que sobrou de uns vídeos que eu fiz, de umas caixas. E dos outros investimentos, comprei por 90. Hoje em dia ele está no preço de venda 250 e no preço normal ali 225. Vamos supositoriar que eu vendesse por 250 para ficar o um número mais bonito. Temos aqui 1.000 de gold. Comprei por 90, 9, 18, 36. 1.000, tirou 360, 700. Tirou a taxa de mercado, 500 de gold. Fácil, fácil nesse aqui. Agora vamos falar para vocês aqui. Eu tinha falado para vocês que eu investi de cabeça no D19, né? Deixa eu botar aqui no pesquisado. Não sei se vocês sabem, se você botar aqui, ó. s -t -i c k e r Sticker. No, no Procurado vai aparecer só adesivo se você digitar stick Tem outro adesivo que eu investi de cabeça. Que eu investi brabo e falei: esse adesivo vai ficar caro. Hoje em dia eu já tenho lucro, mas é aquele lucro assim, ó. O lucro do tamanho da biluguinha, sabe? Um lucro bem pequeno, não é um lucro muito grande. Cadê, cadê, cadê tu? Fala tu, guri! Tá aqui, tá no 40. Eu comprei a maioria disso aqui, tudo por 21, 22, 21, 22, porque eu fiz o pedido. E olha quantos que eu tenho! Olha quantos que eu tenho! Fala tu! Fala tu! Fala tu! Fala, fala! Se você quer que eu falo, eu falo. Se você não o que eu falo? eu falo. Quantos eu tenho? Nossa senhora, eu, já... eu não vou nem contar. Quem quer contar na live? Viu? Se vocês quiserem contar, ó. Vamos aqui, ó. Vou contar junto com vocês. É 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 34, 35, 36, 37. São 37 adesivos, mais ou menos. Vamos arredondar 40. Se eu comprei eles por 25, pra gente arredondar o humilde por 40. Eu lembro que eu comprei 3 mil de gold nele. Então a gente tem que dividir, teria que dividir 40 por 3 mil, que, que é muitos números. Mas eu comprei basicamente 3 mil de gold em todos esses adesivos aqui. Porque alguns eu ganhei do passe também, então a gente tinha que arredondar alguns que eu comprei do passe. Então só se eu dividir 3 mil aí por um monte, que eu comprei por 30, daria. Não, não dá. Não, não deu, né? Não daria que não dava, que não deu do pretérito. Sei lá, sei que eu já comprei por menos de 30 cada um desses adesivos aqui, porque eu comprei preços variados também. Eu comprei 3 mil. Não, comprei mil de gold. Ah tá, comprei mil de gold. Aqui hoje em dia acho que já dá quase 3 mil. Eu comprei mil de gold. A 30 cada um, vamos arredondar e 30 cada um, já tava tá ficando mais caro, humilde. Sei que esse aqui é lucro, sei que esse aqui é lucro, eu sei, eu sei que também eu comprei e só posso vender eles quando passar de 100. Basicamente isso, quando passar de 100 cada um, porque isso aqui é muito investimento, como eu disse pra vocês, eu tô sempre de olho em muita skin e eu cérebro bagunça. Sei que esse aqui foi uma das minhas apostas, sabe aquele que você fala assim, ó, esse adesivo vai ficar caro, e por que, que ele, eu sei que ele vai ficar caro? Porque ele fica legal em várias armas, P350 nas AK tudo e ele era bem holográficozinho bem legal e não tinha muito adesivo holográfico nele que ficava tão doido esse aqui fica legal nas, nas dois anos 2020 fica legal no algumas 2021 até fica bem legal em vários adesivos em várias skins e várias combinações de adesivos para então achei que ele ia ficar legal eu apostei nele comprei mais de 30 e estamos aí espero que ele me dê lucro né é o que esperamos essa aqui é uma das minhas apostas tem vários aqui de passe que eu comprei acontece para vocês por isso que eu tenho da rival eu comprei o da Rival, então por isso que a gente não pode contar como 100% que, ó, de que eu comprei tudo aquilo lá. Por isso que me cafunda as cabeças. Que alguns eu comprei em passo, por exemplo, sei lá, vamos ver se eu tenho aqui ó, uns Hot Gun, em passos da Rival, porque eu comprei o passo da Rival inteiro, para quem não sabe, tem esses aqui de 4 anos que viram de graça, eu só tenho dois, nem comprei esses de 4 anos, eu disse pra vocês que não valia a pena. E pode notar que não vale mesmo aqui, ó. Por exemplo, assim, ó, o stick de 4 anos. Só os que eu ganhei de graça, logo. Que isso aqui vem de graça para todo mundo. Vocês podem conferir. Stick de tijolo? Nenhum. O... stick de tapete? Que fica legal na USP amarelinha que vem lá sempre na caixa de madeira da, da Scorpio? Sim, olha só. Da pizza que eu nem ganhei? Não tenho. Falei pra vocês, realmente não compensa. E se eu falo que não compensa, eu não compro. Eu sou aqueles cara que fala que não compensa e não compra. Apostei ah, nesse stick aqui do Candy? Não, não postei. Esse aqui eu ganhei, esse aqui eu ganhei alguns e alguns eu apostei. Alguns eu comprei também, alguns eu apostei. Esse que eu ganhei a maioria também em passe. Porque esse stick que vem do passe do, do New Year 2021 tem alguns que eu ganhei de tonelada. Tem alguns que eu ganhei tipo 20 e poucos dele, tá ligado? Eu ganhei de monte, que nem que vou na vaquinha, olha só. Ele veio de monte alguns porque eu comprei todos os níveis do passe. Vale a pena lembrar que esse aqui eu paguei foi mil reais. Olha só esse aqui, todos os níveis do passe. Sim, Tio HD é bicho louco, meu parceiro. Eu comprei o passe inteiro mil reais. E quando lançou o passe de quatro anos logo depois. Esse aqui também apostei e comprei bastante Merry Christmas desse aqui. E quando lançou o passe de quatro anos agora, eu sortei mil reais em passe para vocês também. Então fala aí, se não é, o maior canal sorteador de skins para vocês. Lembrando que eu tô conseguindo fazer isso? Não, porque eu sou rico. E sim, porque o fortalecimento do Kawaii de vocês está grande. Então, todo o dinheiro que eu tô ganhando no kawaii, eu dou gold para vocês por usar e ainda o resto que sobra eu faço em sorteio já apostei muito nesse polar ele quando subiu para 60 eu achei que eu devia ter vendido mas obviamente é muito melhor esperar ele passar de 100 em 200 quando ele tiver poucas unidades no mercado aqui uns dois anos investir e vender eles tudo quando tiver daqui dois anos deixar investido aqui porque eu apostei também muito eu comprei esses aqui junto com um amigo meu a 29 eu fiz o pedido por 29 como era a atualização todo mundo tava vendendo assim ó tem, tem, tem. Todo mundo querendo craftar arma. Eu falei: ó, deixa comigo que eu vou fazer o vídeo. Deixa aqui por 29. Depois que os meus vender por 29, você faz o teu. Alguns ele comprou até por menos por 27, porque ele removeu o pedido. Viu que a pessoa antes tinha cancelado e botou mais. Olha só: eu comprei 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 35 desse aqui. A ah, 30 de gold vai 3 vezes 3, 9. Hum, um monte. Quanto que é 35 se fosse com, comprar para vender aqui? Se fosse 500, se fosse 10, daria 500, 1000, 1500. Um monte, se foda. Sei que o meu inventário inteiro, eu fiz um cálculo uma vez aqui por cima. Obviamente, contando que algumas armas, por exemplo, assim começar a WP, tem os adesivos aqui, se você for inspecionar ela, que é um pouco carinho. Aí você bota um overpay de 10% em cima do adesivo, às vezes até algumas até mais, algumas um pouco menos. A última vez que eu calculei valia sem a taxa de mercado, sem os 20% para vender, daria 110, 115 mil. Por aí, por quê? Porque eu tenho muitas armas que são baratas, que estão adesivadinhas, que tem uns adesivos caros e tem algumas que estão ficando caras. Por exemplo, assim, se você olhar minha Glock, ele tem 1.600. Não vale tudo isso, obviamente, porém ela tem um, um precinho a mais que ela vale. Então a gente não calcula muito por isso. Eu calculei tudo na base do 10%. Se você olhar que algumas dessas aqui eu comprei, por exemplo, essa aqui ó, por 5 de gold. Hoje em dia esse adesivo está 300. Se eu fosse vender uma dessa aqui, sei lá, 30, 40 de gold para vender uma dessa, consegue por muito menos porque tem gente burra que vende. Mas obviamente ela vale muito mais. Mas por causa dos trouxas que vende baratão, normalmente acontece o que? A gente é obrigado a vender mais barato. Então eu calculo que tipo 20 de gold numa dessas aqui. Tem os aqui, Fênix Blaze, que está 200 e pouco desse aqui. Eu adicionei mais um 20 em cima dessa aqui. Se eu fosse vender também, tem algumas aqui, por exemplo, da 9 que estão ficando bem mais caro. Fênix, Fire, tem várias aqui que estão ficando bem mais cara. Não só dessa, como de todas as outras armas. Gostei daqui da live. Vão dizendo aí para mim nos comentários o que, que vocês estão fazendo de investimentos bilionários. E vocês aí do YouTube, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. E se quer investir também. Use meu código no Kawaii, o link está aqui embaixo na descrição. Tanto o link quanto o código no Kawaii, TikTok e TikTok Lite. Mais informações no meu Instagram, marcelo__hcl. Só me chamar se tiver alguma dúvida. Mas sempre olha os stories lá de destaques que lá já vai tirar basicamente todas as dúvidas e você evita um pouco de tumulto, ou evita até de demorar para responder por estar ocupado pagando as pessoal. Lembrando que, mais uma vez, a prova de pagamento aqui ó é muito gold dado, totalmente de graça para vocês. Vou ficando por aqui, rapaziada do YouTube. Tchau! E vocês da live? Bora que bora, dale que dale!